já é aqui? Não. Ainda não. Aqui é onde eu moro. Você mora aqui? Eu moro aqui. Ô, louco. O armário é pro lado de fora, onde fica as roupas. Uau. Pretendo aumentar, colocar mais lona, fazer fogão a lenha. Você vai morar aqui? Eu tô morando aqui, assim, é... E eu comecei há pouco tempo, faz 15 dias, 20 dias que eu montei aqui. Ele é meio um acampamento, né, provisório, né, eu tô morando, né, mas ele é com a finalidade de trabalhar nesses espaços aqui, né, abrir novos espaços para as pessoas virem, acampar na mata. Talvez aqui vai ser um chalé, é isso? Aqui vai ser um chalé no futuro. Uhum. Provavelmente ou o chalé principal, que seria usado para coordenar o resto das funções lá para cima, né, centralizar isso aqui, ou até um chalé para receber mesmo pessoas e tal. Ah, legal. Então, gente, aqui nós estamos no espaço Terra Viva e o Robinson ia me mostrar como que fez a captação da água. Isso. Que eu achei muito interessante, porque ele falou que dá pouquíssima manutenção. É. Que eu, quando morava na mata, eu tinha, pelo menos cada mês eu tinha que olhar. Certo. E quando não era menos, né? E você me falou que a cada 6 meses é que você olha. A cada 6 meses é que está dando uma interrupção, porque tem um sistema com 3 caixas e reservas em 2 dessas caixas, né? Eu faço um furo mais para cima, uhum. Então quando é necessário eu abro a parte de baixo para terminar de esgotar a caixa. E isso me dá tempo de ir lá e fazer uma eventual limpeza, que normalmente é uma limpeza simples só nos filtros de entrada. Tá, mas não dá entupimento, não dá folha, não dá animal que... rompe o cano? Para dentro dos canos, não. Não dá. Animal romper o cano, não sei, talvez por vaca, sorte. Vaca, cavalo, né? Não, porque acho que não tem aqui. Não, então, entra. Não entra aqui. Legal. Esse problema também não tivemos. Os canos não são enterrados, mas... É, isso é bom também porque você sabe onde ele está, né? Sei onde está, qualquer eventualidade é fácil conferir, fácil substituir. Uma coisa que eu aprendi também, não enterrar os canos, porque as raízes, elas vão aumentando e comprimindo os canos até não deixar passar água. Ah. Já aconteceu isso comigo, raiz de bananeira, cara. Olha. Foi apertando, apertando, apertando e aí não passava água. Eu falei, nossa, o que tem? Era a bananeira que apertou o cano. Tinha apertado a... Mas é legal deixar o cano pra fora. Vamos lá em cima ver onde é? Vamos lá. Você tem um desnível mais ou menos de quantos metros? Calculou? Uns 50 metros? Eu acho que em torno de 30. 30, é. 30. Uhum. Elas têm uma estratégia também, porque elas também alimentam o lado de lá, que é do camping. Sei. Então tem uma divisão de mangueira que vai pra casa e pro lado do galpão lá do camping. Isso você bolou... Tentativa e erro. Tentativa e erro, uma instrução de um amigo também. Nativo da roça ou não? É, ele é nativo, ele tem um conhecimento híbrido, né? Ele não é daqui, da uhum. região, mas ele já tem um conhecimento com essa área de obra, já tinha um envolvimento com, né, até com obra mais ecológica, né? Que às vezes não é a mesma coisa que a da cidade, né? E qual foi a dica básica que ele te deu, assim? Usar as caixas em desnível, uhum. né? Colocar uma, sempre uma para baixo da outra e em série. Por quê? Porque ela sempre renova a água das 3 caixas, né? E não permite que nenhuma delas acumule. Eu, na minha primeira ideia, eu ia fazer um sistema bom, porém não ia renovar a água das 3 caixas. Ia ficar... Fazer elas comunicantes no mesmo nível. Comunicantes no mesmo nível. Uhum. E aí ele me alertou, então essa foi a dica que eu usei de fora. O restante foi basicamente na tentativa e erro mesmo. Então vamos lá ver como é que é? Vamos lá. Nós vamos ver mais de cima primeiro, onde você pega a água, é isso? Isso, podemos começar... Vamos subir lá, né? Lá do começo. Beleza. Podemos ir até por aqui, ó. E eis aqui a captação. Daqui que vem toda a água que a gente consome. Nossa. Ela tem algumas nascentes pequenas lá em cima, uhum. que se juntam todas aqui. Então aqui tem uma supressão, né, no solo, um buraco, e esse filtro de pedras. Então a primeira terra, areia que vem com a água já decanta nesse espação aí, vai indo para o fundo. Então vamos mostrar mais ou menos a quantidade de terra, de água que você tem ali, né? A olho nu parece pouca água, né? Sim, mas ela com a constância,
Ela, eu já cheguei a fazer umas contas que ela chega perto até de 200 litros por hora. Por hora. Então, esse lugar era, aqui era água corria por baixo da terra ou por cima? Aqui era só os dois veiozinhos e ali embaixo é que ela ficava mais concentrada. Tá. Então eu abri um buraco um pouco mais alto para ter o primeiro desnível até a primeira caixa, Tá certo. né? Então você abriu um buraco, depois você colocou essas pedras que estão aqui. Pedras aqui e no fundo do buraco. E no fundo também. É. O interessante é, de tempos em tempos, um ano mais ou menos, vim aqui, que a gente fez já recentemente, mas a última vez que eu tinha feito já fazia mais de um ano. Vim aqui com um balde retirar a terra quando ela vai acumulando, né, mais na altura, e aí começa a perder a eficiência esse filtro de pedras, né? Mas é terra ou é lodo isso? É mais lodo, né? Isso é mais um lodo, carrega matéria orgânica do Orgânica. bananal, né? É, só que acaba sendo uma água mineralizada, vitaminada. Tá A gente certo. toma muito tempo. Até a argila medicinal, que também está num dos componentes, né, da mineralização aqui, a gente está ingerindo também, Sim. que é uma coisa que é recomendado, que muitas pessoas já usam, né? E vem um chá da mata também, de várias folhas aí, né? Vem um chá da mata. A gente já há mais de ano que essa água aqui é usada por todos que vêm aqui, uma água excelente assim. Legal. Ela sai transparente lá embaixo. Ela sai transparente lá embaixo, porque ela tem uma sequência de filtros. Então, isso que Esse eu ia falar agora. Fale. é um filtro de pedras, e aqui por baixo dessa camada que a gente pôs de argila, dá para perceber um pedaço da tela. Ah, Eu tá. Vamos mostrar essa tela aí. usei, esse aqui é só para evitar umas folhas, né, de cair aqui nesse Esse é espaço. o grosso, né? Que se pode evitar. É. Mas quem realmente filtra é um tambor de 20 litros, assim com uma boca bem grande, para evitar entupimento rápido, né? Para demorar para entupir. Então, um tambor de 20 litros com uma tela. E Essa é a. essa tela fininha, mais fininha que tá aí? Isso. Aqui já vai impedir que entre inseto para o sistema inteiro, que é todo vedado. E mesmo quando dá aquela chuvarada assim, Não não chega, entope. não entope, nem sequer altera a coloração da água mais. Tá. Teve épocas quando eu usava menos filtros, que às vezes na chuva não chegava a entupir, mas a cor da água lá embaixo acabava Meio vindo umas. barrentinha. Agora, Nada. nada, nem chuva forte. Certo. Aí você sai esse cano aí de. Quanto que é esse cano aí? Esse é um cano de 40. Esse é um cano de Ok. 40 milímetros. Tá, e sai na boca do tambor, é isso aí, né? Ele vai para um decantador. Esse decantador, ele é um tambor de 100 litros, se eu não me engano, azul. E ele tem um emaranhado dessas telas dentro. Então ele é meio filtro e meio decantador. Ah, tá. Eu uso um emaranhado de telas também Com dentro pedra do. embaixo? Não, não tem pedra. Não tem pedra Não tem embaixo. pedra. Então todo barro que consegue passar por esses furinhos decanta nesse decantador, porque a água entra por cima e volta a sair só por Só cima. por cima, tá. E ainda passa pela tela de filtragem. É essa limpeza que você fala que tem que fazer Só cada. virar o tambor e tirar o lodo excesso de 6 em 6 meses. Agora eu espero até um ano, Você porque acha eu que vai melhorei a dar? qualidade aqui. Ah, na captação você melhorou. É, Tá. aumentei esse espaço para a água demorar mais e decantar mais até chegar aqui, Tá, você aumentou a né? superfície aqui, A a extensão, extensão. e concentrei mais o filtro de pedras na saída. E deixei ali como uma área de decantamento mesmo, pra, né? Ah, E tá aqui certo. segurar. Beleza. Interessante isso aí. Eu Deu um bom resultado. quando eu pegava a minha água, tinha um volume muito maior, então era diferente o que eu tinha que fazer. Mas Sim. talvez até funcionasse assim, porque o volume de areia que entrava assim era muito grande, Entupia. porque era vinha da montanha em desnível muito um desnível muito Agressivo, acentuado, acentuado. e aí trazia sempre areia, e era areia que me dava entupimento, não era lodo, porque o lodo não parava ali. Uns granitos maiores assim. É, uns pedacinhos, nem sei se era granito, era aquela uma areia meio marrom, amarela, meio cor de abóbora. Mas Certo. legal, esse jeito para pegar quando a água tá no solo, né? Bem no solo Quando mesmo, ela né? tá no solo. Legal. A gente, exatamente. Tem uma parte da água que desce, mas aqui também Embaixo também tem uma floração. tem uma floração de água que aumenta esse fluxo também, Ah, legal. né? Aí É isso aí. o primeiro barril tá logo ali, esse que tem o amaranhado. Isso, tá aqui a 10 metros da gente. Vamos lá filmar ele também.
Vai lá. Vamos lá. Quer mostrar como é? É o que você falou, né? Esse é o decantador. É, esse vão acabou vindo uma pessoa que abriu, eu ainda não dei um jeito de fechar. O mais correto era ele estar vedado aqui. É. Né? Mas enfim, você vê que ó, tá todo o sistema cheio de água e está excedendo água. Né? Uhum. Sobra água aqui, está sendo bem aproveitado. Aqui, por dentro, eu tenho um emaranhado com umas 5, 7 voltas de tela. É o que você explicou ali, né? Dá até para abrir. Tem um pouco de telas aqui, tudo emaranhado em algumas voltas. Uhum. Então, quando a água chega, ela tem que... Ela decanta a maior parte da areia e a tela ajuda essa areia a não chegar a passar, sempre bater na tela e ir para baixo. Então, mas tem uma tela na boca ali também? Não. Ou nem tem? Não, fica não. Só essa tela aqui fica no, meio essa tela. No meio de tudo. Tá certo. A água que chega a passar para esses dois canos, né, que um abastece a caixa de cima e o outro eu coloquei direto na caixa de baixo, que é a mais usada, que é a que mais uhum. é utilizada, para abastecer mais rápido conforme a gente usa lá. Tá. A primeira caixa abastece antes que as outras. Né? Ok. Depois desse decantador, em torno de 6 meses, ele fica mais ou menos por aqui de lodo e aí a gente você vira. Bem vira. É uma manutenção simples. Você retira a tampa, tomba ele para o lado, uhum. vai sair todo aquele lodo, você volta ele para o lugar. Então, vamos dizer assim, uma manutenção nesse sistema é tirar o barro daquela entrada, quando ele acumula bastante, para que ele possa voltar a decantar naquele espaço antes de chegar nas pedras. É, porque senão vai começar a entrar o lodo no cano, né? Direto para o cano já começa a entupir. Ali você já evita um bom percentual. E um cano maior na entrada, né? Um cano mais grosso do que as mangueiras, porque aqui, mesmo a terra que vem, não entope, e aqui ele filtra melhor para já não ir terra lá para as mangueiras, uhum. né? Já diminui bem a quantidade de terra. Legal. Mais ou menos em um ano, um residinho de terra vai para as caixas d'água, mas é muito pouco. Não tive entupimento de boia dentro de um ano, que é muito então comum. Então você tem duas caixas ali embaixo, é isso? Tem uma na casa e outra... E duas aqui perto da gente. Tá. Que a gente pode dar uma olhada também. Vamos, quero ver também. Né? Essa mangueira vai para a caixa de cima, que é a primeira mais alta da sequência. Essa de cima, ela é aonde bifurca, a água dela também abastece o lado de lá do terreno. Então é dali que bifurca. A caixa número 2, ela só abastece a casa. E a caixa número 1, a mais baixa, também só abastece a casa. Porque lá tem o banho de argila, é onde o pessoal toma os banhos mais demorados, louça se lava lá, roupa se lava lá. Então você tem uma reserva de quantos mil litros são essas caixas aí? Elas são de 1.000 litros cada uma. Cada uma. E aqui na caixa mais superior, eu tenho um furo, né, numa altura da caixa, uhum. que é onde sai a água, então se consome a parte de cima. Quando necessário, eu tenho também uma mangueira saindo lá de baixo. Ah, de baixo, tá. Então, se apertar, é. Se apertar... se apertar o consumo, eu falo. Se apertar o consumo, eu consigo abrir essa reserva, eu tenho mais 700 litros. Mas aí não tem decantação de lodo ali também? Tem uma baixa decantação. De 6 em 6 meses, você vai encontrar aquele fundo com fundinho de lodo, um pouco nas paredes. Que nem uma caixa d'água normal, então, que de cidade, que também dá isso. É. Que dá um lodinho bem comum. Bem básico, é. Bem básico. Não é aquela, assim, que de 2 em 2 meses você vai ter um entupimento porque já encheu. Uhum. Isso aqui reduz bastante, assim. Eu fiz uns experimentos sem a filtragem, né? Não, é outro papo. Eu ficava subindo aqui toda semana. Com certeza. É, para tirar folha. É interessante esse sistema com várias etapas, né? E cada etapa vai deixando um pouquinho de lodo, né? Do resíduo. Isso. Eu achei bem eficiente, né? Vamos talvez tenham melhores, mas essa é muito boa. É, tá funcionando aqui, né? Tá funcionando. E não é caro isso, né? Porque isso aqui é... Materiais... Material que você encontra aí à venda facinho. Sim, um tambor 60, 50 reais, o cano aqui também você gasta pouco. E as telas. E as telas também, materiais baratos. O resto é boa vontade. É boa mãos vontade. À obra. É isso aí. Essas são as duas tachonas. Aqui, eu tenho uma boia, deixa eu ver se eu não ativei. Ela tá bem limpinha mesmo, hein? É, ó, ela já tá... Ela acaba saindo bem clarinha aqui, ó. E olha a quantidade de água.
Eu tenho aqui tranquilamente 100 a 200 ou mais litros por hora. Tem sim, com certeza. É um fluxo bem alto. Eu também faço o seguinte, nas boias, vou até tirar uma aqui para mostrar. Essa primeira, ela não chega a vedar totalmente, porque o excesso pode voltar para a terra, tá próximo do lugar da onde vem. Mas aqui também tem um segredinho, que é aumentar o furo da boia para minimizar qualquer outro entupimento também. Como é que você faz isso? Ele tem um... É que essa... eu tenho... Ele tem um negócio que reduz aí, né? Que reduz. Aí você troca. Isso. Eu pego uma broquinha... E aumenta o furo. Eu não trouxe ferramenta e complicou. Tá, mas aí dentro ele tem um redutor que você aumentou o buraco dele. Que eu aumento o furo do redutor. Porque aí ele entope menos, né? Ele entope menos. Ou não entope? Olha, esse aqui não tem entupido. Nunca nenhuma entupido. Das boias. Nem a de entrada, nem a outra. Foi uma coisa assim que acertei bem mesmo. Mas você que fez por intuição esse aumento aí. Por intuição. Aham. Que eu pensei, claro, um furo pequeno, qualquer partículazinha já vai entupindo. É, né? Então você pensou bem, né? E não há necessidade, só que não é um filtro, não é nada, seria só para interromper ou permitir o fluxo, né? Uhum. Quanto maior esse fluxo, melhor para mim. Escuta, eu tô vendo que a água, ela vem com ar. Às vezes dá ar no seu cano? Às vezes entra, só que o desnível aqui é bom. Ele mesmo... Normaliza sozinho? Normaliza sozinho. Porque, olha, tem lugar que é ar no cano, se você não for e não tirar, você nunca vai chegar água lá. Isso também foi uma coisa que eu fiz. O cano, quando eu cheguei aqui, tinham passado por um lugar onde ele baixava e subia. Não pode ter essas barrigas, você sacou isso. Nessa barriga, o que eu imaginei? A terra vem, acumula lá embaixo e tampa o cano. É, mas não é só a terra, é o ar também. O ar também pode interromper. Às vezes o ar fica e ele não deixa a água passar, cara. Quanto menos abrupto ele tiver, assim, se ele correr mais suave, vai dar menos ar. Aí foi isso mesmo que eu imaginei. E... Só que com matéria sólida, né? É. Então eu passei ele assim, por como se faz trilha, né? Pelos lugares... meio nível, né? Meio procurando os níveis, né? Tá, mais suaves, né? Mais suaves. Que legal. E aqui, entre essas caixas, é que eu tenho um jogo de registros também. Tá, pra jogar de uma pra outra? Pra fechar uma, deixar a outra sair. É, coisas do tipo, abrir pro um lado do camping ou não. Tá, mas isso aí a pessoa tem que sacar na hora conforme o uso, né? É, conforme a necessidade do próprio espaço, né? Então, essa caixa, por estar no nível mais acima do que aquela outra ali embaixo, ela acumula mais resíduo. Sim. Na decantação, certo? É isso? Vê se eu tô pensando... Essa é a que mais acumula resíduo. Essa é a que mais acumula. As outras praticamente não acumula. Essa aqui acaba acumulando um pouquinho mais. Acaba ficando com o grosso do resíduo. É. Ela acaba sendo um outro decantador, só que bem maiorzão, né? De 1000 litros. E pra limpar isso aí, como você faz? Você esgota por baixo? Eu esgoto por baixo. Eu tiro o cano de saída lá embaixo. Uh-huh. E pego uma vassoura e vou sacudindo aquela terra do fundo pra essa terra sair junto com a água que tá saindo. Tá, mas você tem um buraco ali no nível, lá no piso dela? Eu tenho um aqui, ó, que é esse aqui dessa mangueira. Eu só solto uma braçadeira. Tá lá embaixo, tá sim, tá lá embaixo, é. Né? E esse é o sistema de reserva. Na verdade, aqui, ó, fica fechado, né? Tem uma torneirinha aí. E vai pro mesmo cano de saída. Então, a água tá saindo só daqui. Quando dá algum problema... Acaba a água. Aí você pega no nível mais embaixo. Aí eu abro o nível mais embaixo. Tá. Eu tenho aqui 500, 600 litros de reserva. Tá, que pode vir com meio turva, mas é água, né? Mas é água, sim. E aí aqui tem uma divisão também de um cano que vai lá para o outro lado. Tá, mas isso é para você separar o uso, né? Separar pra o dois uso. Lugares que consomem, né? Exatamente. Beleza. Deixa eu ver o que mais. E é isso. E aí a outra caixa funciona em desnível, é a mesma coisa que a de cima. Nessa aqui, obrigatoriamente, a boia tem que fechar. Se a boia não fechar aqui, aquela caixa nunca vai encher. É, claro. Né? Então a primeira boia pode ser uma boia só para diminuir o fluxo, coisa do tipo, né?
Mas essa aqui tem que fechar. É. Que senão você perde. Agora, você também não pode deixar ela ficar muito tempo sem uso, né? Essa daí. É. Ah, porque essa aí vai pra casa? Essa aqui vai pra casa. Ah, mas então você tá usando sempre, é. É, essa aqui vai para casa, ela seria 1.000 litros, essa não tem reserva. Então na casa, como ela usa só 300 litros da outra caixa de baixo, que a gente já vai ver, na verdade eu tenho em uso 1.300 litros lá na casa, que são... De consumo diário, sim. De consumo diário, né, que você pode estar utilizando essa água. E numa eventual emergência, eu tenho mais 700 litros lá de reserva também. Uhum. Igual o sistema dessa caixa aqui de cima. Que é com dois níveis de pra saída, né? Pra saída. Tá. Certo? E essa boia aqui, ela tem que fechar, né? Uhum. Eu posso estar aberto, né? Ela abre e entra. Não tá dando pra perceber muito, né? Não, mas eu imagino que sim, porque ela não tá vazando. Aqui, ó. Então ela sai, né? E fecha. E aí garante que a outra caixa enche também, né? Uhum. Se essa boia aqui falhar que nem a outra, não vai ter... É, não vai ter água. Aí não vai ter água. Legal. E a caixa de baixo? Beleza. Ah, a caixa de baixo é mais uma igual a essa aqui? Igual a essa também de 1.000 litros. Tá. E ela vai ter lá o mesmo esquema de saída, né? Que é com os dois níveis, né? Para saída. Uhum. E registro também, igualzinho a de cima. E aí é a última caixa antes de mandar água já para casa, pro banho de argila, para casa. É a água que é usada para horta. Quer dizer, a maioria das funções é na casa. Por isso que a gente tem uma reserva bem maior para casa. Tá. De vez em quando a gente recebe pessoas que utilizam o outro lado. Aí fica só essa caixa d'água que abastece lá, né? É mais do que necessário também. Uhum. Dá funcionar. Beleza. Robson, obrigado, viu? Tá bom. Valeu, obrigado, acho que foi bem explicado. Espero que ajude outras pessoas que queiram fazer captação de água. Maravilha. E tenham uma situação parecida com a sua aqui. Maravilha. Valeu.